Há 10 anos atrás, a nossa vida tomava um rumo diferente. Sejam bem-vindos. Deixem tudo lá fora, porque agora a gente começou a nossa viagem no tempo e daqui ninguém nos tira. Tá bom? Então, galera, foi uma situação bem tensa. Por quê? Eu tentei algumas semanas antes do show, né, fazer contato com a banda e para poder, né, ver se eu conseguia, né, fazer o registro do primeiro show da Turciano 10 anos, né, aqui no Rio de Janeiro, em 2016. Sendo que tivemos alguns ruídos aí na comunicação com a assessoria da banda. Então isso demorou algum tempinho até eu conseguir fazer contato com eles. E na verdade foi um tempão, porque eu só consegui fazer contato com eles no dia do primeiro show, e foi no aeroporto. Então, eu trabalhava na época no centro do Rio de Janeiro, e dali da Avenida Presidente Vargas, eu estava no meu trabalho lá, no 20º andar, e de repente, eu recebi uma notificação de vídeo novo no canal da banda. E no vídeo eles falavam que estavam indo para o Rio de Janeiro. E isso era aproximadamente umas 11h15. Hoje, no Rio de Janeiro, no Paiol, ainda tem ingressos. Amanhã não tem ingresso. Não tem ingresso, é no Rio de Janeiro de novo. Então, eu, pela hora que o vídeo subiu, que foi 11 horas da manhã, eu deduzi que era uma hora de voo, mais ou menos, até eles chegarem no aeroporto Santos Dumont e desembarcarem, né, daria uma hora. Então, por cerca de meio dia, eles estariam no aeroporto. O que que eu fiz? Às 11h25, eu saí correndo mesmo, de verdade, do meu trabalho até o aeroporto Santos Dumont. E fiquei lá no desembarque tentando falar com a banda, falar com alguém da banda, com a produção. Então, por volta de meio dia 15, aproximadamente, quem é que sai no desembarque? O Lucas, o Vavo e o Mário. Então, eu já fui direto no Lucas, né? Falei com ele, né, sobre a proposta do Transpiro Música, que gostaríamos de fazer a gravação com a banda. E, para minha surpresa, eles receberam de uma forma muito positiva. Isso foi muito legal da parte deles, deram maior atenção. E, após isso, o Lucas me passou o contato do produtor da banda. E então entrei em contato com ele, com um cara, gente finíssima, assim, um camaradaço meu, hoje, o Bruno Gobbi. Então falei com ele da proposta, né? O que faríamos no show, o que seria gravado e tudo mais. Ele adorou a ideia, entendeu? Comprou essa ideia e falou, não, pô, estamos fechados, vamos gravar sim. Mas só que isso já era quinta-feira. Primeiro show eu tô nesse ano no Rio de Janeiro. Eu tava sem os equipamentos, eu não tinha nada. Então eu moro uma distância grande do centro do Rio de Janeiro. Então eu falei com o Gobbi, pô, pode ser amanhã então? Ele falou, não, tá ótimo, pode ser amanhã sim. E lá estávamos nós na sexta-feira fazendo o show da turnê esse ano, 10 anos aqui no Rio de Janeiro. Que te ser, quando a sua vida não é igual a da TV, quando as pessoas tratam mal seu coração, levanta essa mão. E olha, foi uma das minhas gravações favoritas, assim, porque teve toda essa tensão, toda essa correria, sem contar, foi o primeiro contato que nós tivemos com uma banda grande. Então, assim, você, a banda apostar em você, a galera acreditar, confiar em você, assim, no escuro, né, sem saber como que é o seu trabalho. Então, algo foi muito especial pra mim. E dali em diante, surgiu uma ótima relação com a banda, com o produtor, e foi algo muito bacana. Então, assim, nesse dia da gravação, estavam presentes ali, né, o Rodrigo Tavares, não é o Esteban, tá? Um amigo meu, Rodrigo Tavares, que nos apoiou no início do trabalho ali no canal Mogli Filmes, a Clarice Leal, o irmão do Rodrigo, né, o André, e a gente fez essa captação ali nesse dia do show da turnê esse ano, foi algo sensacional. E assim, nós utilizamos ali, não foram câmeras assim cinematográficas, nós utilizamos câmeras DSLR, fizemos a captação da mesa, tratei de ter aquilo tudinho, e depois eu preparei aquele trailer lá, que deu o que falar na internet, assim, em 24 horas deu alcance milhares de pessoas, e serviu de referência para abrir portas para outros trabalhos e para outros vídeos do projeto Transpiro Música também. Então assim, galera, se você está começando com trabalhar com vídeo, você está começando a produzir vídeo, você
tem que arriscar, você tem que correr atrás, você tem que acreditar no seu potencial. Às vezes você recebe muitas palavras negativas de pessoas que estão ao seu redor. Na maioria das vezes não são pessoas que desejam o seu mal, mas são pessoas que não estão vivendo o mesmo momento que você, não têm a mesma visão que você. Então, uma experiência que eu fiquei com isso foi que diversas pessoas me falaram que não daria certo, que era impossível, que não teria como fazer contato com eles, mas isso rolou. Porque, apesar de tudo, assim, a gente acreditou, né? Antes de ir para o aeroporto, fiz contato com meu amigo Rodrigo, e eu falei com ele, cara, eles estão vindo para o Rio. Ele, pô, cara, será que dá? Eu falei, cara, vou correr. Aí, não, pô, então vai lá, corre lá. Aí eu corri, larguei tudo e corri para o aeroporto, na minha hora de almoço. Então, assim, vale a pena você acreditar no seu potencial, você confiar no seu trabalho, mesmo que você não tenha uma câmera que seja profissional, você não tenha uma RED, você não tenha uma C100, C300. Com o que você tem, procure fazer e fazer o melhor. E é sempre bom você ter pessoas próximas a você que estão na mesma vibe. A gente é capaz de criar coisas mágicas, principalmente quando a gente está junto. A gente pode estar no palco, vocês na plateia, mas a gente está junto. E se tem alguém aqui que nunca foi num show da Fresno, tenho certeza que essa pessoa tá tipo assim, como assim, velho? Quem são esses caras e quem é esse público? Desde já agradeço a todos vocês por terem assistido. Comentem, compartilhem com os amigos, se inscrevam aqui no canal e fiquem atentos, que toda semana a gente tem um conteúdo novo para vocês aqui. Obrigado desde já pela atenção. A gente se vê no próximo vídeo, galera, e até lá. Agora, nosso trem vai parando na estação e vai deixando vocês seguirem os dias de vocês. A gente espera que essa viagem no tempo tenha sido tão do caralho quanto foi pra gente. Boa noite, obrigado e até a próxima.